Dance Mix? Ó, beleza, né? Beleza, Wendel, muito obrigado por ter aceito nosso convite aqui com a gente na Brazilian DJs, é um projeto aqui em Manaus, 2 anos. O intuito é trazer a galera, os DJs de Manaus, também de fora, né? Agora, semana passada, nós tivemos um DJ Camilo, né, que tá de passagem aqui da Colômbia, né? E hoje, um prazer enorme ter o Wendel, um cara referência aqui em Manaus, um cara que trabalhou numa das grandes equipes de música, de DJs de Manaus, né? Desse mix, nosso querido amigo DJ Rádio Rebelo. Meu amigo, muito bem-vindo. Vamos mandar um alô pra galera primeiro, né? Vamos lá, o retorno chega. Meio atrasado, mas a gente chega, né?